Então é isso aí, rapaziada. Mais um vídeo no canal. Hoje é um vídeo de um projeto. Vai em busca do seu progresso. O mega campeonato de MC que a gente bolou pra vocês. Então dá aquele joinha, se inscreve no canal, segue no Instagram, Tatuapé Conceito e Bruno Vinícius. Roda a vinheta, papai. E a gráfica, Madruga? É, parça. Salve, rapaziada. Mais um videozinho pro canal. Hoje é o seguinte. A gente tá bolando um projeto, eu e alguns parceiros aí. Estamos bolando um projeto que chama Vai em Busca do Seu Progresso. É, a gente tá bolando aí um projeto pra revelar o novo MC de São Paulo. Aquele MC que não tem condições, aquele MC que é de quebrada, que não teve oportunidade, a gente tá dando uma oportunidade pra ele agora. Eu, junto com o MC Marx, Sobre Funk, DJ André, GFB, Gboyzão e outros parceiros aí, tá tudo envolvido junto. É, a gente tá aqui, ó, pra fazer um primeiro campeonato de MC. Eu tô fazendo meu primeiro campeonato de MC. Inclusive tá aqui os troféus. Troféu de ouro, troféu de prata, troféu de bronze. Os ganhadores, certo? Então vamos lá, vou explicar pra vocês, a gente vai reunir, a gente pediu aqui primeiro a seleção aqui dos vídeos pra fazer a primeira etapa, que é através de uns vídeos do WhatsApp, a pessoa, a gente vai selecionar os MC pra participar do campeonato. Como que vai funcionar esse campeonato? Vai ser uma disputa de MC, não é duelo de rima, e sim a gente quer ver a voz, a gente quer ver os MC cantando. E a gente vai estar selecionando o melhor, que vai ser o seguinte: em primeiro lugar, a gente vai dar R$3.000 em dinheiro, R$3.000 em roupa. A gente vai produzir um videoclipe top e produzir com um DJ top. E além de tudo isso, vai ter uma surpresa do MC Marx, que ele vai estar falando na final pra vocês. Muito top a surpresa pro MC ganhador. E eu também vou empresariar esse cara, vou ajudar na carreira desse cara. Segundo lugar, a gente vai estar dando R$2.000 em roupa, um videoclipe e uma música com um DJ top também. Terceiro lugar, R$1.000 em roupa e uma produção musical. Então, rapaziada, se você tem um sonho de ser MC, acompanha agora, já encerrou as etapas de inscrição. A gente vai mostrar pra vocês quantos MC aqui, ó, mais ou menos mostrou. Olha quantos MC, ó, mandou mensagem. Infelizmente a gente não conseguiu abrir todas por conta que esse aqui, ó, tava na seleção. Ó, quem conhece esse cara aí? Ele, infelizmente, rapaziada, ele sofreu um acidente aí e não deu pra ele dar atenção pra todo mundo. Mas vai ter outras oportunidades, então não desista. Não fique triste se você não foi selecionado. Vai ter outro campeonato que a gente vai fazer. Mande seu vídeo no próximo campeonato, a gente vai se organizar melhor também. A gente não esperava um tanto de mensagem, acho que deu mais de 5 mil mensagens que a gente recebeu. E a gente conseguiu selecionar dentro dessas 5 mil, acho que foi 500 pessoas a gente selecionou pra participar do campeonato, tá bom? Então o campeonato vai ser 3 etapas. Primeira etapa vai ser dia 18. Segunda etapa dia 19 e segunda etapa dia 20. A gente vai dividir os MC entre esses dias. Pra acontecer a final, a gente vai separar os melhores desses 3 dias pra fazer a final no domingo, tá bom? Que o domingo vai ser só a final, só os finalistas. E a gente vai estar decidindo pra vocês aí no domingo dia 21, tá bom, galera? Então acompanha, a gente vai soltar tudo pra vocês no canal todos os dias do campeonato. Então acompanha pra você ver como que vai ser, pra você se ligar no próximo, tá bom? Vai em busca do seu progresso. Se você tem um sonho, não desiste, acredite, sua oportunidade pode chegar, tá bom, galera? Vou mostrar aqui alguns MCs que foi selecionado aqui pra vocês verem, ó. Rapaziada, esses aqui foram os selecionados, ó. Vou mostrar pra vocês ver o vídeo que ele mandou pra gente aqui. Ele vai estar competindo lá no campeonato, ó. Isso aqui eu fiz pro meu pai cantou um rap, bicho. Pra você poder suportar as dores da vida e me ensinar a levantar sobre cada caída. Fiquem no beco escuro, sempre existe saída. Quando me olho no espelho, me vejo você. A melhor parte que aprendi é nunca ceder. Te ver no palco faz querer ser igual você. Eu me orgulho das letras que tive escrever. A melhor parte disso tudo é ter um pai cantor e demonstrar que a poesia tem o seu valor. Independente
nascer. Eu me tornei o KR. Essa homenagem eu dedico a você, pai. A você. Como eu sou grato por te ter aqui. Não me agradeço por ser MC. Pelas ideias que aprendi. Sempre será inspiração pra mim. Como você pode suportar a dor e da vida? Me ensina a levantar sobre cada caída. Sei que não tem como sempre sair. Rapaziada, vocês viram aí um dos MC. Vou mostrar outro MC aqui que mandou o vídeo também, ó. Se liga nesse MC aqui que eu selecionar. A mensagem que eu tava esperando acabou de chegar no meu celular. Meus parceiros já me deu um salve falando, ele pra não vamos encostar, tá? Tá de moto ou de carro? Meu parceiro, tu pode escolher. Eu só tô em dúvida da piranhona que vai na garupa da XRE. Joga o boot, já compra os kit. Não é copão, é garrafa de whisky. E se eu tô de navira no baile, mina difícil pra nós não existir. Nas antigas nós ia na bota, hoje em dia a gente que chuta. Nós come e sai voado, nem salva o contato da filha da puta. Que a gente come. E sai voado e nem salva o contato das filhas da puta, caralho. Manda mais um. Agora mais ou menos assim, tá? Aí, mais um selecionado pelo Madruga aí, vamos ver qual que ele escolheu aqui agora. Se liga na letra. Lembro dos corre dos pivete dentro da favela e sempre me motivou. Eu continuei pensando nela. De cabeça erguida, eu corro e conquisto ela. Quando você me vê de foguetão pelo Mandela, vou passar de foguetão nessa quebrada. Vou andar de meia tão na minha quebrada. Ninguém vai entender nada. Ninguém vai entender nada. Lembro dos corridos pivete dentro da favela e sempre me motivou. Eu continuei pensando nela. De cabeça erguida eu corro e conquisto ela. Quando você me vê de foguetão pelo Mandela. Aí, mais um rapaziada. Salve, salve família. Vamos de mais uma prévia. MC Neguinho, vamos que vamos. Vamos pra cima, mano. Ó, vai. Requebra gostoso, começa a mexer as danadas do baile, é de enlouquecer. Ela só anima e hipnotiza você. Requebra gostoso, começa a mexer as danadas do baile, de enlouquecer. Ela só anima e hipnotiza você. No final do baile o couro vai comer. Requebra na dança e tem mais. É bonita, é gostosa e satisfaz. É o fogo na cama, olha que coisa louca. Vem que vem que eu quero é mais. Tem as morenas, branquinhas, lourinhas, vinha, a japonesinha. No sobe, desce, requebra, remexe. Mó delícia essas meninas. Requebra gostoso, começa a mexer as danadas do baile. De enlouquecer. Ela só anima e hipnotiza você. Requebra gostoso, começa que as danadas é de enlouquecer. Ela só anima e hipnotiza você. Moleque da quebrada. Eu sou mais um menor louco chapaquete, procurando a solução da vida. Que pulou nessa bala sinistra, foi o necessário, não tive saída. Cansado daquela humilhação, deitado na cama e o teto cai goteira. Minha velha sinto da matina, acorda pra pôr algo na geladeira. Mas tão pé que tudo vai mudar, esse sofrimento vai passar. Essa vida nunca foi pra mim, por necessidade me joguei. Não consigo me identificar, tô vendo minha vida mudar. Falta de aviso não foi, desculpa mãe, logo vou voltar. Parte pra outra estrada, virando as madrugadas pro sustento lá de casa. Se eu cair já era, o conselho não acatei. Deus me livra e agora dependo da proteção do rei. Então é isso aí, rapaziada. A gente selecionou alguns aqui, MC. Já tá começando essa primeira etapa desse campeonato aí. E quero desejar aí a boa sorte pra todo mundo que participou. Como eu falei, não fique triste se você não foi selecionado a primeira vez, vai ter outras oportunidades. Não desista dos seus sonhos, independente do que seja, vai em busca e corre atrás, tá bom rapaziada? Tamo junto, se inscreve no canal, acompanha o próximo vídeo que já vai ser o vídeo da competição, tá bom? Tamo junto, vambora, foi quebrada venceu. Moleque da quebrada.